Aí nós tava num dia tudo normal, do nada a operação começou. Mas a pergunta que não quer calar, fala aí, será que o crime acabou? Entraram lá na favela e fizeram sem mãe enterrar os seus filhos. Depois descobriu que o crime de verdade tava lá em Brasília. Lógico que eu vou ser criticado, porque eu vou ver o que sangue doeu, porra. E não vou falar nada, vai marcar chão que o tráfico virou estatística de novo. Nunca que eu vou ser sangrando meu povo e você é um covarde. Um dia eu morro com essas frases. Antes de pensar em matar, pense em dar educação. Falta de opção fez vários menores